Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue
os povos honestamente, que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo, e que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida
e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louve o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia
e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele
os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas,
e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louve o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele
quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus,
dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados, que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito, que o rei julgue os povos honestamente, que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo, e que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir, e que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente, que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo, e que o rei viva
enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir, e que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra.
Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louve o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele
ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o Rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do Rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o Rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o Rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o Rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O Rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o Rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia,
e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade, e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos, e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida, e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama
dure enquanto o sol existir, e que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louve o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém. Salmo 72. Meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir, e que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louve o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém.
Salmo 72. Oh, meu Deus, me ensina, Senhor, a julgar de acordo com a sua justiça. Oh, meu Deus, dai-me a tua justiça, para que eu governe o teu povo com honestidade e que eu trate com justiça os explorados. Que tenha muita prosperidade em nossa terra, pois o povo faz o que é direito. Que o rei julgue os povos honestamente. Que ele ajude os necessitados e que derrote aqueles que exploram o povo. E que o rei viva enquanto o sol durar e a lua existir, por gerações sem fim. Que o rei seja como a chuva que cai sobre os campos e como as águas que regam as terras. Que a justiça reine em toda a sua vida e que a prosperidade haja enquanto a lua brilhar. O rei virá de um mar a outro, desde o rio Eufrates até os fins da terra. Os povos do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos se humilharão aos seus pés. Os reis da Espanha e das ilhas lhe oferecerão presentes, e assim como os reis da Arábia e da Etiópia. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações lhe obedecerão. E os pobres que pedem socorro a ele os ajudará. Ele ajuda também os necessitados e os abandonados. Ele tem pena dos fracos e dos oprimidos, e ainda salva a vida daqueles que precisam de auxílio. Ele os livra das explorações e das violências. Essas vidas são preciosas para ele. Viva o rei, que ele receba ouro e mais ouro da Arábia, e que todos os dias façam orações em favor dele, e que Deus sempre o abençoe. Que no país haja muita fartura de cereais, que os montes fiquem cobertos de colheitas, e que produzam tanto quanto os montes Líbanos, e que as cidades fiquem cheias de pessoas, assim como o capim cobre o campo. Que o nome do rei nunca seja esquecido, e que sua fama dure enquanto o sol existir. E que todos os povos peçam para que Deus o abençoe. Louvem o Senhor, o Deus de Israel, pois é somente Ele quem faz essas coisas maravilhosas. Louvem para sempre o seu nome glorioso, e que a sua glória encha o mundo inteiro. Amém, amém, amém.